São 4 horas e 39 minutos da tarde aqui em Brasília, na capital federal. Brasil, brasileiros do país e fora do país, eu que não abri mão de trabalhar neste período de férias, aqui no gabinete, tomando providências, recebi, através de um telefonema do histórico narrador esportivo da televisão brasileira, Silvio Luiz, depois o Luiz Ceará, repórter, me ligou, o Otávio Muniz, repórter, me ligou, e depois o meu irmão pai, da Tenão, da Band, me ligou, porque ele estava entrando ao vivo na Band, no Brasil Urgente, para dar uma notícia triste. Neste ano em que perdemos um jornalista histórico imortal e que era meu amigo especial e que foi funcionário, comentarista da Rádio K do Brasil em Goiás, quando ele injustamente foi demitido do jornal O Globo, Ricardo Boechat. Então, esse ano, depois de perder Ricardo Boechat e outros jornalistas, mas eu sou sincero, eu era amigo e irmão do Ricardo Boechat e desse. Era meu amigo, era meu irmão. Mais do que isso, a gratidão por ele é eterna. Eu falo da morte que aconteceu momentos atrás no Hospital da Santa Casa em São Paulo, depois de uma parada cardíaca em sua casa. Juarez Soares, conhecido como China, comentarista da Rede Globo de televisão, antes de ter sido repórter dela Globo, considerado o maior repórter da Copa do Mundo de 82 na Espanha pela Rede Globo, em que o seu locutor era o Luciano. Depois ele foi para a Band num projeto com o mesmo Luciano, ele era o chefe do show do esporte aos domingos, o dia todo. E depois ele se desentendeu com o Luciano e aceitou a minha proposta e foi ser o comentarista da Rádio K do Brasil em Goiás. Praticamente ele morava em Goiânia, até porque a família da sua esposa, Helena de Gramont, também toda de Goiânia. A irmã dela foi assassinada por aquele cantor, me parece que o nome dele era Valdemar Castilho, é isso? Não sei o que é Castilho, acho que era. Eu sei até, inclusive ele gosta muito de mim e tal, mas infelizmente isso aconteceu. A irmã da Helena de Gramont, esposa do Juarez Soares. A Helena de Gramont também, infelizmente, a melhor repórter da Rede Globo no programa Fantástico, ela só fazia matérias especiais, trabalhou 35 anos na Rede Globo de televisão, ela entrou em uma doença terrível, Alzheimer. Ou seja, ela não reconhece ninguém, não tem noção nem da morte, ela ainda viva, graças a Deus, mesmo com essa doença terrível, nem da morte de hoje do Juarez Soares com câncer, que atingia o corpo inteiro, e agora veio o reto, e aí, infelizmente, o falecimento de Juarez Soares. É uma tristeza para a gente nunca mais esquecer. Eu trabalhei com o Juarez Soares em São Paulo na Rede TV, numa mesa redonda comandada por Juca Kfouri, em que o Silvio Luiz, meu amigo e irmão, com quem eu trabalhei na Band em Rede Nacional e na Record em Rede Nacional, na transmissão da Copa do Mundo de 86 no México, pelo PUSBT Record. E coincidentemente ficamos anos juntos na Rede TV, a partir do ano de 2000, quando eu tive que sair de Goiás com a cassação da Rádio K do Brasil e com a minha ex-esposa Isabela violentada, a mando do governador na época, Marconi Perillo, e fui trabalhar em carreira nacional e nunca mais saí da televisão brasileira. Eu que já havia trabalhado antes no SBT e na TV Alterosa em carreira nacional. E aqui nós temos as imagens deste programa, né? Era difícil. Difícil eu falar, mas era cada domingo assim, impagável. Depois do programa a gente jantava até de madrugada, conversava, ria,
O Juarez Soares, um poeta, escreveu livros para sua esposa, para Helena, fazia poemas extraordinários. Eu tenho inclusive um livro, amanhã eu vou mostrar, um livro que ele me deu de presente, que é o livro que ele escreveu para a esposa dele, só com poemas lindos. Inteligentíssimo, culto. Repórter foi o melhor do Brasil, na minha opinião. Não é porque morreu, não. Para mim foi o melhor do Brasil. Ele sabia perguntar. E comentarista, ele tinha uma presença de espírito terrível, com um bom humor único na televisão brasileira. E é triste, eu estou aqui me segurando porque o Silvio Santos ensinou que no ar você deve evitar chorar. Mas já chorei muito hoje, sei que ainda vou chorar. Estou aqui em Brasília, no gabinete 16, sou o único senador dos 81 a trabalhar. E como eu não sou chegado a velório, a enterro, nem o da minha mãe eu fui, eu fiquei apenas na parte de fora, quando mamãe morreu, assim como o papai também. Mas eu vou ficar aqui com a saudade, com o sentimento. E eu peço desculpas a vocês, brasileiros do país e fora do país, ao vivo, às 4h45 da tarde, aqui em Brasília, nas 30 redes sociais do Cajuru, na internet mundial, porque eu tenho que sair daqui agora e ficar no telefone, pasmem, é o mundo, né? Eu estou tentando, o Datena está no ar, e como o Datena vai entrevistar daqui a pouco ao vivo na Band o governador de São Paulo, João Dória, o João Dória poderá, como governador, tomar providência na hora. Eu estou tentando com amigos médicos, com o doutor Calil, que é um corintiano, para liberar o corpo do Juarez Soares no hospital da Santa Casa em São Paulo, que não aceita que o corpo de lá saia para procurar um velório, um cemitério, sem que um médico lá vá pessoalmente e faça o atestado para que o corpo do Juarez Soares saia do hospital da Santa Casa. São as regras, são as burocracias, a gente às vezes entende, às vezes não entende, né? Porque já vai para quase 2 horas, eu não entrei no ar porque eu não saía do telefone conversando com o Ceará, com o Silvio Luiz, com o Tata Muniz, com o Edgar, o irmão do Juarez, tentando conseguir um médico, né? Eu acho que daqui a pouco a gente vai conseguir, estamos próximos. Possivelmente a qualquer momento o João Dória chega no estúdio da Band em São Paulo e o Juarez pede para ele resolver. E ele, como governador, tem a obrigação de resolver de qualquer pessoa. Ainda mais sendo Juarez Soares, comentarista histórico, jornalista histórico, um homem que morre pobre, pobre. E o mais triste, o Juarez Soares iria começar a trabalhar aqui em Brasília, no gabinete 16, em junho comigo. A Tamira, que trabalha com ele, que cuidava dele, que cuida da Helena de Gramont, esposa dele, vinha conversando comigo. E ele iria ser meu assessor especial de imprensa e de redações, forte dele. Ele viria para cá dia 6 de agosto. Eu perco o Juarez Soares em todos os sentidos. Perdê-lo como amigo, né? Ele queria agora voltar para as feras do Cajuru, em Goiás, na Rádio Cado Brasil, mas o câncer estava, aos poucos, acabando com a vida do Juarez Soares, e ele forte queria ainda voltar a trabalhar. Quando ele recebeu a minha proposta para, aqui no Senado, estar junto comigo, ele recebendo, remunerado, mas ao lado do Pedro Simon, do Cristóvão Buarque, da Heloísa Helena, enfim, com esse timaço que nós temos aqui, como os senadores falam, não é um gabinete que o Cajuru tem, é um ministério, e o Juarez Soares iria completar esse ministério, iria ser um professor de tantos que aqui trabalham, o professor Molatinho, a Carol, a Simone, o Marcelo, enfim, tantos que estão aqui e no escritório de Goiânia, que é obrigatório ter, o Juarez seria o mestre de todos. Né? E rir com o Juarez era bom demais. Então, para terminar esta edição extraordinária, anunciando o falecimento em São Paulo nesta tarde, do jornalista esportivo, maior comentarista da televisão brasileira, depois de João Saldanha, Juarez Soares. Essas são as imagens que eu as guardo para sempre e principalmente agora, quando nós começamos a trabalhar juntos em TV, fazendo aos domingos mesa redonda com Juca Kfouri e com Silvio Luiz. Manda pro ar. E mete o cara que é premiado com um cartão
antes de entrar em campo, Jorge. Você sabe, o Galeano tem campo, vou dar um cartão para ele. Eu acho, por exemplo, que então, o Simo... Então, num campeonato desse, o Galeano tem que ficar fora. Ele vai ficar ali no banco. Eu acho que o Carlos Eugênio Simo é o melhor juiz brasileiro, vai para a Copa. Eu sempre achei também, mas... Eu não acho, eu acho o Antônio Pereira. Eu acho. Esse não apita nada, esse é um juiz caseiro, isso é uma vergonha. Essa é a sua opinião. Pereira não apita nada, pelo amor de Deus, pô. O Carlos Eugênio apitou uma grande Olimpíada. Porque ele não gosta do jogador, não vai com a cara do Fabrício, ele pega e vai e marca um pênalti pra prejudicar. Ele não faz uma cartão, uma ele coisa. Dá de sacanagem. Uma coisa, ele não vai com a cara, você concorda, Fabrício? Ele não vai com a cara do jogador, o jogador fala alguma coisa pra ele, ele não gosta. Então o jogo tá sendo decidido, quer dizer, é de acordo com a cara do árbitro. Não, uma coisa. Que isso? Isso é brincadeira. O jogador fica marcado. Eu sei que eu fui árbitro, como é que é. Você ia pra federação, pegava o relatório e falava assim, como é que você vai? Mira só, ó. Amarelo número 5, logo de cara, que você está com o seu problema resolvido, ele não vai te encher o saco, está tudo bem. O jogador fica marcado. É. Ele amarela logo o cara e resolve o problema dele, porque sabe que o segundo é a rua. Mas tem também um jogo. Como o Vanderlei, por exemplo, o Vanderlei está marcado, mas ele não vai poder abrir a boca no banco, vamos botar ele para fora. Sempre. Na primeira que ele falar. Por mas quê? Você não acha de todo jeito, para contrapor um pouco ao que o Cajuru disse, e eu quero muito ouvir o Juarez, por... razões óbvias sobre isso. Num jogo desse, em que o cartão era decisivo, foi uma temeridade por exatamente o Galeano para jogar? Exatamente, porque ele não tem jogo que ele não tome um cartão ou seja expulso. Claro, como, é, como é que pode? Está ganhando o jogo. Podia aproveitar para golear o São Paulo, porque o São Paulo estava indo todinho, aí trata de tentar segurar o resultado e mete o cara que... É premiado com um cartão antes de entrar em campo, Jorge. Você sabe, o Galeano tem campo, vou dar um cartão para ele. Eu acho, por exemplo, que então, o Simo... Então, num campeonato desse, o Galeano tem que ficar fora. Ele vai ficar ali no banco. Eu acho que o Carlos Eugênio Simo é o melhor juiz brasileiro, vai para a Copa. Eu sempre achei também, mas... Eu não acho, eu acho o Antônio Pereira. Eu acho. Esse não apita nada, esse é um juiz caseiro, isso é uma vergonha. Essa é a sua opinião. Esse Pereira não apita nada, pelo amor de Deus, pô. O Carlos Eugênio apitou uma grande Olimpíada, vai para a Copa do Mundo, acho que vai apitar a final, mas nesse jogo ele economizou o cartão no primeiro tempo, na expectativa de que saísse gols e que os gols resolvessem a partida para ele. Pode ser, pode. Entendeu? E aí o jogo começou a engrossar resolvia. Peraí, o Brasil não vai à final da Copa, não? Do quê? Do mundo? No Japão? Ah, evidentemente que se o Brasil tiver classificado, ele não vai poder apitar. Não. Público razoável. A chuva fina que...